O senhor acha que, pelo fato do senhor estar assumindo no momento em que o ex-secretário viaja, faltou um pouco de experiência? Eu vou dizer por quê. Não do senhor, mas pelo conhecimento aqui do sistema de segurança do Distrito Federal. Eu vou dizer agora por mim. Quando tinha manifestação na Esplanada, se passa da rodoviária, ainda mais um grande número de, até então, manifestantes, mas depois vândalos, a primeira coisa que nós faríamos é aquele cercamento até a catedral. Dali não passa ninguém. Porque se você deixar passar, você não vai ter mais controle do que pode acontecer com os prédios públicos, com o Congresso, com... Por que não tinha o cercamento aquele dia, secretário? Por que ninguém tocou ou deu uma prontidão, sei lá? Aquele cercamento ele é essencial para conter a turba. E não tinha. Eles desceram a rodoviária. Naquele momento em que eles passam da rodoviária, tinha que haver um plano de emergência, cavalaria, o BOP, todos especializados, e ficarem perfilados, e não poderia deixar eles passarem ali. Dali para frente, ninguém consegue ter mais o controle. Porque a área é muito extensa e muito aberta. Tanto é, presidente Chico Vigilante, nas manifestações que houve no governo da presidente Dilma e do Temer, nós cercávamos, e eu trabalhando nessa época lá, nós cercávamos a esplanada, deixava do lado esquerdo lá o pessoal do PT, né, o pessoal que estava a favor da Dilma, e o pessoal à direita que estava a favor, que era para tirar a Dilma. E tudo isso era sempre planejado. Então, aquele cercamento ele é essencial para conter a turba. E por que não teve aquele momento? Porque vocês tinham tempo ainda. Se você pensar bem, doutor, da rodoviária, que eles estavam descendo, tem as imagens. Naquele momento ali, ninguém conseguia mais controlar. Se passar dali, não. Por que não foi feito? Excelência, como eu falei, a minha atribuição como secretário executivo não era executar a operação da PM. A PM tinha um comandante-geral, comandante de operações e um comandante de operações em loco, um oficial, um coronel. Não, eu vou completar a pergunta, para o senhor responder de uma vez. O secretário Júlio, que o senhor, substituiu, várias manifestações, se eu não me engano, nós vamos ouvi-lo aqui, viu, presidente? Ele recomendava que houvesse o cercamento. O senhor teve algum contato com o secretário ex? O senhor pediu alguma orientação quando o senhor assumiu também a pasta? Doutor, excelência, eu assumi a pasta, comecei a trabalhar na quarta-feira. São 3 dias. Eu tinha uma agenda já marcada das minhas 6 subsecretarias. Eu mal consegui conhecer os meus subsecretários. Eram 6. Eu tinha na quarta-feira reunião com um subsecretário de manhã, um subsecretário à tarde. E assim sucessivamente. Quando veio a operação, surgiram outras demandas, como a reunião com o general do Exército. Eu estava 3 dias no cargo. Não tive contato com o doutor Júlio. E o que eu tive a preocupação de fazer é ler os procedimentos anteriores. Calma aí. O que deu certo aqui dentro? O planejamento 7 de setembro, 15, eleições, posse, diplomação. Li todos esses planejamentos, eram praticamente similares. Se você ver as ações estratégicas, são praticamente idênticas a esse. E questionei a coronel Cíntia, ela falou, todo mundo sabe. E assim, estava o coronel Casimiro nessa reunião, chefe do CPR-1, que é a central, e mais o major Leonardo, representando o DOP. Foi questionado, falou, tudo ok, a PM está ok, tudo, e cada força foi dando um ok. E eu falei, olha, estou preocupado, isso está no relatório do interventor. Estou preocupado, não vamos economizar tropa, vamos colocar, vamos nos empenhar, como este ano. Então, assim, dentro dos meus 3 dias, né, eu tentando ali, o que eu posso falar para o senhor, eu trabalhei do primeiro dia até o último. Né? E com relação ao fechamento, isso é um planejamento da Polícia Militar. Com relação
cabe à Polícia Militar, está no nosso plano, determinar o quantitativo policial e a alocação de tropas no terreno. E aonde fazer isso? Né? O comandante Fábio estava no terreno. Então, ele poderia, ele é o comandante-geral da PM. Então, juntamente com o comandante das outras... Eles poderiam melhor ter essa visão, porque eles estavam em loco. E o meu trabalho, após a execução do pai, como secretário executivo, é fazer o quê? O monitoramento e consolidação dos dados e o debriefing final. Mesmo assim, eu questionei a execução. Eu coloquei lá. No sábado à noite, eu falei, está tudo ok? Como está? O governador está perguntando. Eu tenho que repassar. O governador me pediu 4 relatórios diários. Isso está no áudio que eu encaminhei para o secretário antes, porque eu não tinha acesso ao governador. Eu falei, olha, ele me pediu 4, eu vou passar manhã, tarde, enfim, assim. E o que eu determinei no PAI, e que está lá acordado e aprovado por todas as forças, inclusive pelos oficiais da PM, era reforçar o efetivo, executar policiamento, colocar tropas à disposição, manter efetivos em condições de realizar atuações quando necessário, manter tropas especializadas no terreno. Então, se os senhores verem o PAI, os senhores vão ver que são umas dezenas de ordens. Agora, são ações estratégicas. Quanto, se ele vai utilizar o BOP, Rotam, Patamo, Cavalaria, Bavop, todo mundo, BPCães, quem vai definir? DOP. Eu não tenho essa atribuição. Aí eu estou sobrepondo a atribuição, eu já estou tomando, né? E a Polícia Militar tem dezenas de coronéis, cada um na sua função de comando. Então, assim, eu sobrepor, eu não poderia, não cabia a mim. E até hoje, até um dia que eu saí, eu não tinha recebido o planejamento da Polícia Militar. E aí, no relatório do interventor, consta, que é um documento oficial, que não foi elaborado o relatório. Né? Então, acho que a CPI vai poder esclarecer, deputado, por que não foi feito esse relatório, como nas operações anteriores. E diz ainda que sequer foi feita a ordem de serviço dos policiais, que é um documento importantíssimo para a gente saber o quantitativo de policial e que tropa foi colocado, que no nosso caso chama a ordem de missão. Então, quando deflagra a operação pela Polícia Federal, nós temos as ordens de missão. E aí a gente sabe, São Paulo mandou 300 policiais, Rio de Janeiro mandou 200, Brasília mandou 400. Então, a gente sabe qual unidade foi da federação e o quantitativo. E também não foi realizado. Na sua fala, doutor, o senhor diz que o senhor bateu muito em efetivo. O senhor acha que o efetivo era insuficiente naquele dia? Excelência, pelas imagens, eu questionava bastante. Inclusive, eu colocando o efetivo, e me passavam 600. Só que não especificava. 600 aonde? E colocaram. E tem várias, no meu telefone, está lá, efetivo aumentando. Essa frase, com meus 3 dias de secretaria, né, é o que me levava a ter uma certa tranquilidade, que era assim, o efetivo empregado pela PMDF está maior que o que costumamos empregar. Então, então isso está no relatório. Aí empregará um efetivo de 600 policiais. Efetivo reforçado, policiamento reforçado. São frações de inteligência que eu recebia e simplesmente por isso que voltando ao áudio, eu encaminhei para o governador. Simplesmente é um repasse idêntico, fidedigno, às mensagens que eu recebia dessas frações de inteligência. Eu não criei isso. Não foi um juízo de valor que eu fiz sobre isso. Eu simplesmente peguei essas mensagens, compilei e encaminhei. Né? Agora, o que eu falo para o senhor é que, assim, nada fazia eu desacreditar da Polícia Militar da DF. Até então, é uma polícia de excelência, né? É uma polícia que cumpre com as suas referências nacional e tinha feito as últimas operações todas com grande êxito. Então, nada me fazia questionar e desconfiar que não seria executada uma operação no dia 8. Né? Ou um erro grande, enfim, os senhores vão ter capacidade de identificar o tipo, individualizar a conduta de cada servidor ali. Mas nada fazia eu desacreditar da Polícia Militar da DF. Até pelo histórico dela, né? O senhor fala em desacreditar e de efetivo.